corta seco, eu vou experimentar agora aqui. Tubinho fino, né? Cortou fácil. Mas eu vou experimentar, vamos botar um chapa 18. Colocar um pouquinho de fluido de corte aqui para ver o que acontece. Eu devia ter colocado quando eu cortei aquela chapa ali. Só para vocês compararem, volto um pouco de vídeo para ver, pelo menos visualmente, a impressão que eu tenho é essa. O corte é bem mais fino aqui com o disco de inox, tá? E eu sinto também mais fácil de controlar, e força bem menos a esmerilhadeira.